Olá, tudo bem? Meu nome é Felipe Emílio. Meu nome é Charles Mendes, somos estudantes de Engenharia Eletrônica da Universidade de Brasília. Estamos aqui para falar um pouco sobre gerenciamento empresarial, os seus principais aspectos, os suas principais estratégias e o papel de bom gestor. Bom, e o que é gestão? Gestão é o ato de gerir, coordenar, administrar. Uma das palavras mais utilizadas na gestão é estratégia. Então vamos ver os efeitos da estratégia no gerenciamento empresarial. O objetivo da estratégia é aparecer para o seu público e para as demais concorrentes, sejam elas de serviço ou de produtos. A estratégia ela tem um poder único e valioso. A estratégia tem o objetivo de deixar as coisas inovadas, ser diferente. Com isso, a gente assegura a demanda do mercado e assegura também levanta barreiras contra os concorrentes. O objetivo final de toda empresa é o crescimento, a rentabilidade. Isso são ajudados com uma boa estratégia. As empresas devem tomar alguns passos para a elaboração de uma estratégia de gestão empresarial. O primeiro passo é definir o negócio central, é a atividade principal da empresa. O segundo passo é definir a missão, por que que a empresa existe. Depois, deve-se definir a visão, o que que ela quer ser. Depois, definir os valores, em que ela acredita. Depois deve-se identificar as ameaças no mercado atual, decidir como neutralizá-las. Depois, ver as oportunidades no mercado atual e decidir como explorá-las. Depois, ver as oportunidades em novos mercados e decidir se vai explorar ou não isso. Depois, identificar a força da organização e decidir como explorá-las. Identificar fraquezas da organização e decidir como neutralizá-las. Definir o conjunto de competências e tecnologias difíceis de serem imitadas. Depois, definir condições que asseguram a execução da estratégia. Uma vez construída a estratégia de gestão empresarial, antes de implementá-la, é preciso fazer um checklist de consistência, buscando respostas como: a estratégia cria uma vantagem competitiva? A estratégia aproveita as oportunidades e minimiza as ameaças? A estratégia potencializa as forças e anula as fraquezas? A estratégia é conciliável com os recursos da empresa? A estratégia é criativa e inovadora? Após obter resposta sim, para se tornar viável e para garantir a sua execução, a estratégia deve promover o envolvimento e o compromisso das pessoas, ou seja, o gestor deve ser envolvido na elaboração da estratégia e compartilhar a estratégia com seus times. Em suma, ser estratégico de fato significa ir além do pensamento estratégico. É preciso trabalhar o coração da estratégia, ou seja, construir uma postura forte interna e externa que permita todos da organização possam agir em seus objetivos, que por sua vez foram estabelecidos de tal forma que o cliente se sinta atraído para fazer um negócio com a empresa. Os pontos abordados acima facilitam muito a tarefa. De um gestor dentro da empresa é um tanto singular, porque ele tanto é subordinado ao alto escalão dentro da empresa, como também ele representa perante as pessoas que ele coordena. Por isso, essa realidade de tanto não ser dono, mas também representar o dono, trouxe algumas mistificações diante desse personagem. Atualmente, o gerente precisa estar sempre lidando com a mudança e para isso precisa estar sempre se inovando. Ele não é mais a pessoa que apenas manda nas pessoas. Por isso tem mudado o perfil do gerente atual. Ele precisa ter uma especificação que tenha uma visão sistêmica de toda a organização. Atualmente, o gerente precisa estar sempre se inovando, procurando a mudança constantemente. Porque ele não é mais a pessoa que não faz nada e somente manda nos outros. Isso tem traçado uma mudança no perfil de formação do gerente, porque ele agora precisa ter uma visão sistêmica diante de toda a organização.
Gestor é aquele que administra. O que é administrar? Administrar tem 5 aspectos: prever, organizar, ordenar, comandar e controlar. Prever é organizar o futuro e traçar o programa de ação. Organizar é constituir o grupo material e social da empresa. Comandar é dirigir e orientar o pessoal. Coordenar é ligar e unir todos os atos e todos os esforços coletivos. Controlar é verificar que tudo ocorra de acordo com as regras estabelecidas e as ordens dadas. Ele deve aprender a administrar conflitos, saber escutar, respeitar a individualidade de cada um e aceitar pontos de vista diferentes. O diálogo se mostra como a ferramenta mais eficaz para que os objetivos da empresa sejam atingidos. Nas empresas, uma boa gerência faz uma grande diferença. O gestor ele precisa estabelecer metas e objetivos e fazer com que todos busquem esse objetivo.